De volta ao programa Mulher.com, ao vivo para todo o Brasil. Você que chegou agora, minha amiga, você perdeu uma receita de bobó de camarão com o chefe Valdeci Caetano, que é um espetáculo. Depois corre no site pegar os ingredientes e assiste o vídeo passo a passo, imperdível. E agora a gente começa com o nosso especial de arte artesanato. Na segunda-feira teremos três dicas. A primeira, Cissa Mesquita, que já está aqui com tudo preparado. Nós vamos fornecer agora a segunda aula da Bolsa Dupla Face. Tudo bem, Cissa? Tudo bom. Seja bem-vinda mais uma vez. Obrigada. Eu queria começar já o programa pedindo desculpa para as minhas amigas, que outro dia eu falei o telefone da Servimac e eu presenteei o nosso público com a outra bolsa. No sorteio do programa Mulher.com. No sorteio do programa Mulher.com, gente. Não é a Servimac que... A Servimac é a nossa loja, nós vendemos máquina. Então eu peço desculpa para aquelas minhas amigas que achou que era para ligar para a Servimac. Então fica aqui as minhas desculpas, tá, minhas amigas? Não é má intenção da Cissa, não. Pode ficar sossegada. Porque a gente diariamente faz o sorteio, mas é no programa Mulher.com. É no programa, tá bom? Então, né? Às vezes a Cissa oferece aí os brindes, mas você tem que ligar 19-3871-9620 ou enviar e-mail para mulher.com@tvseculo21.org.br para participar do sorteio diário do programa, certo? Certo. Hoje, Tati, lembra que eu falei da bolsa, olha, que eu ensinei a pregar isso daqui, né? Então, aí eu tive algumas amigas que me ligou, passou e-mail, eu trouxe, olha, que eram os dois saquinhos, minha amiga, olha aqui, ó, são dois saquinhos, né? Um de um lado, elas são dupla. Aqui eu presenteei, era no tom, onde é o liso, ele era mostarda. Olha, é uma bolsa que você pode usar assim, mais floral. Aqui tá sem o botão, mas você pode pôr aqui, olha, tem o botão também, que você pode botuar desse lado ou do outro, que é onde eu vou casear também, que as minhas amigas perguntam, Cissa, sua máquina caseia? Caseia, prega botão. Olha, e esse lado, Tati, o que, que eu fiz? Eu fiz um patch aplique com feltro, olha que simples. Então, o certo, nesse caso, Tati, eu peguei, eu desmanchei aquela bolsa, eu refiz, que eu falei que eu ia trazer ela com alguma pedraria e ela com o patch aplique. E algumas amigas em casa tiveram dificuldade de fazer essas preguinhas aqui, olha, que eu faço ela tanto embaixo quanto em cima. Então, aqui em cima, a sugestão que eu dou para algumas que me ligaram ou passaram e-mail para mim, eu falei que eu ia mostrar. Olha, se você tiver dificuldade, dá aqui, ó, quatro dedos de um lado e quatro dedos do outro e dá uma franzida. Olha aí, ó, fica o franzido dos dois lados e você vem e passa aquela costura única, que é a costura industrial. E a nossa máquina, ela dá condições para você fazer esse ponto, porque ela é uma máquina que ela suporta essa quantidade de tecido, que na realidade eu tô usando aqui, olha, quatro tecidos. Os dois, que é a bolsa embaixo, esse linho e esse estampado. Você vê, olha, ficou perfeito. É numa costura só, viu, Tati, que eu fiz isso daqui. Eu ensinei a semana passada. Eu vou deixar aqui ela e depois eu vou casear para finalizar essa minha bolsa. Como fazer essa linda folha? A folha é fácil, Tati, olha. Você pega a sua máquina, eu espero que as nossas amigas já tenham comprado a sua Brother, né, ligado lá para a Servimac. Olha, aqui eu usei o termocolante, olha, tá vendo aqui, ó? Eu apliquei com termocolante, eu colei e eu fiz um risco a lápis. Você usou feltro, né, Cissa? Eu usei o feltro. Antes de eu iniciar a folha, eu posso vir com o número 2 aqui, Tati, olha, eu vou fazer um pedacinho para nossa amiga ver. Em cima, olha, a nossa máquina, essa que eu tô usando hoje, uma CS6000i, olha, se puder mostrar aqui para nossa amiga, não tiver nenhuma dúvida, olha, é uma eletrônica. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou colocar só o número 2. E com o número 2, olha, como ela anda com a agulha, Tati, eu gosto de trabalhar com a agulha no meio, olha. Então, mais um pouquinho, olha, eu venho aqui e coloco aqui, Tati, e eu vou usar o ponto... E eu vou com o ponto que é o de retrocesso, Tati, olha. Eu vou fazendo em cima da onde eu risquei a lápis. Você tá vendo? Olha. É fácil, não é difícil. Aí quando você for fazer a parte de baixo, Tati, você faz também, começa sempre embaixo, viu, Tati? Sempre. Olha, isso assim é só pra mostrar que é fácil, olha. Traz pertinho, para, tira ela daqui. E volta novamente, viu, Tati?
Hoje? Ai, nós temos a feira, né, Tati? De Campinas, a semana que vem, segunda-feira. Começa a semana que vem. É, em Campinas. Eu vou estar lá, eu, a Servimac, eu e todo o meu grupo. Vou passar lá no estande te dar um beijo. Vai sim. Vai que vai. Olha, eu vou estar esperando todo mundo lá para conhecer as nossas máquinas, viu? Gente, olha aqui, ó. Você tá vendo? Eu vou vir até essa folha. Então, o que que eu faço? Você viu que eu comecei lá embaixo novamente, viu, Tati? Olha, com o ponto número 2, que é o ponto de retrocesso. Olha, paro e isso daqui já deixo ela parada. Olha, isso aqui é só para nossa amiga ver que você vem fazendo a folhagem, olha. Você vem fazendo e traz uma, depois você vem aqui, olha. Nesse caso, vem de novo e vem até em cima. Agora, Tati, eu vou, com o mesmo ponto, eu vou fazer o meio da folha, olha. Com o meio, no meio da folha. Eu falo assim, que é brincar, olha. Eu posso levar pra lá, eu posso trazer pra cá. Olha, você tá vendo? Ela permite isso, as nossas máquinas, ela dá essa facilidade. Tá vendo? Ó, ficou curvado, olha. Tá dando pra ver direitinho aqui, ó, né? Deixa eu mostrar, tá vendo? Eu venho nova, eu não tiro agora a linha, nem preciso cortar, viu, Tati? No mesmo lugar, olha, com o ponto número 2, olha, eu tiro fora um pedacinho, paro, puxo um pouquinho pra frente, volto novamente, Tati, olha, e vou do outro lado, olha, e saio fora. Não deixo sair fora da folha, olha, eu vou fazendo os risquinhos da folha. Você tá vendo como é fácil? Fica lindo. Fica lindo, Tati. Ai, Tati, nós vamos ter tantas promoções também lá na nossa feira. E sem contar que nós estamos hoje com grandes promoções também lá na Servimac. Falou que assistiu Mulher.com, ainda tem facilidade de pagamento. Ah, aceitamos todos os cartões de créditos também. E uma, a nossa amiga, Tati, ela vai ter uma facilidade lá com a gente, porque nós estamos falando de uma máquina Brother. E o que que vai acontecer? Ela tem tecnologia japonesa, né? Nós estamos falando de tecnologia, uma máquina leve, fácil e resistente. Minha amiga, agora eu vou vir aqui, ó. Como essa ACS, ela tem 60 pontos aqui, olha. Eu vou vir no número 12, ou no número, ó, número 11, eu vou fazer, olha. O número 11, eu só vou colocar aqui, ó, o número 1 e vou diminuir aqui o número. Pronto. Tati, olha como é fácil, olha. Eu vou fazer o caseado. Eu vou determinar, Tati, o tamanho do caseado que eu quiser. A nossa amiga, ela tem essa facilidade com as nossas máquinas. Eu quero um pontinho maior, eu quero um pontinho menor. Ela pode fechar, ó, para. Aqui, ó, eu vou abaixar a agulha, vou virar e vou voltar, olha, né? Então, Tati, ela vai poder ter toda a facilidade de fazer esse trabalho bonito. Uma bolsa dessa aqui, ela vai gastar em torno de R$4,00. E ela pode tanto presentear, ou como ela pode também, Tati, fazer disso uma fonte de renda, né? Olha, eu deixei a nossa agulha para baixo, mas essa máquina, se eu quero sempre que a agulha pare embaixo, é só eu desligar a máquina que ela vem e faz. Olha que lindo, Tati. Olha, tá vendo? É fácil, fácil. E nós estamos falando de Brother, né? Qualidade, olha aqui, ó, né? É fácil. Tecnologia japonesa. Ah, é tecnologia, viu? Isso, eu falo... Preço brasileiro, preço. Baratinho, baratinho. Olha, principalmente o preço, Tati. Eu vou casear a minha bolsa. Você viu que não é difícil, minha amiga? E olha, e é fácil de trocar a linha. Que as minhas amigas falam, Cissa, eu tenho medo, às vezes, dessas máquinas eletrônicas, eu tenho medo dos botões. Gente, eu já mostrei aqui pra vocês, olha, como é simples e fácil. Olha, pra enfiar, olha aqui, ó, você enfia... O segredinho para passar a linha, ela tem um enfiador alto, ela vai enfiar sozinha a linha aqui, olha. Eu passo aqui, o segredo é esse aqui, ó. Abaixar o pezinho, ela não vai vir a linha para frente, você vai enroscar, olha. Segurar aqui, ó, e soltar. Pronto. Olha que simplicidade. Olha, puxo agora a linha, Tati, já passei. Trocar o pezinho. Vou trocar o pezinho, vou pôr a sapata... Já com o botão, olha, eu queria que meu amigo mostrasse, olha, que as pessoas têm dificuldade. Ela vem com isso daqui já, Tati, olha. Tá vendo? Ela já vem com o que isso aqui é pra fazer o caseado. No tamanho que eu necessito. Coloco atrás. Venho aqui, Tati, dou uma erguidinha, olha. Vou pôr aqui.
Olha, já travou. Ela tem um sensor aqui atrás. Olha, deixa eu ver. Vou pegar aqui. Mostrou. Olha, eu só vou passar o sensor para trás. Olha, ele vai ficar aqui. Olha, Tati, olha, você tá vendo? Eu vou vir aqui, vou escolher, Tati, a casinha. Vou escolher a casinha, olha, 33, gente, olha. 1, 2, a 33. Pronto, só isso. Vou vir aqui, ó, com a minha bolsa, olha, que eu já marquei aqui, olha, eu quero fazer uma casinha aqui e outra mais em cima. Vou colocar aqui, olha, essa marquinha bem aonde tá a agulha. Em direito, ela direitinho, a sapata, ela segura, esse pezinho ele vai segurar. Olha como é simples, Tati. Eu vou deixar, ela vai fazer sozinha. Pode mostrar minhas mãos, gente. É a máquina que decide, não sou eu. Facilita muito, né? Ela facilita. E uma, ela vai fazer a casinha de uma forma que todas vão ficar iguais. Perfeita. Viu, Tati? E ela vai me avisar quando tá pronta, ela vai parar. Né? Olha, ela tá voltando e ela já vai finalizar. Pronto. Olha, ela parou, gente. Não fui eu que parei. Segundos ali, rapidinho. Em segundos, olha, ela já vai, olha aqui, olha a casinha, que perfeita, tá vendo? Pro tamanho do botão, venho aqui, Tati, olha, dobro a casinha e faço um leve piquezinho aqui, Tati, olha. E agora com a tesoura, eu falo que a única coisa que a nossa máquina não tem ainda, essas maquininhas nossas aqui, as domésticas, seria o cortador, né? Aqui dentro, porque as máquinas industriais, elas têm. Olha, eu vou devagarzinho. Olha, pronto. Olha, vai passar o botão perfeitamente, Tati. Olha, aqui, ó. Só eu abrir um pouquinho mais. Olha aqui, a minha bolsa já está pronta. Olha que fácil. Se você tiver alguma dúvida, né? Você vê, olha como é fácil, Tati. Eu quero fazer repetir novamente, ela tá preparada. Eu tenho aqui já o pontinho. Acho que dá tempo de eu fazer mais uma casinha, Tati? Temos um minuto. Um minuto? Ah, então dá. Cê, aí assim a nossa amiga vê, ó. Você tem um segredinho, você divide pra ficar no meio as duas laterais iguais. Pronto. Só voltar, gente, olha. Ela vai fazer sozinha de novo. Olha que fácil. Não é legal? Demais, um espetáculo. E uma, além dela ter o enfiador de linha... E essa facilita. É brother, é amiga mesmo. Amiga brother, né? Essa é brother mesmo. Minha amiga, liga lá na Servimac agora, solicita a sua máquina. Dentro de 2 dias você está recebendo na sua casa, né? Sem custo nenhum. E aproveita a promoção dessa máquina. Porque o preço dessa aqui, ó, de 60 pontos, hoje no mercado, você não consegue adquirir uma que tenha 30 pontos. E lembrando que a de 60 pontos, você pode fazer ela virar o dobro de pontos. Como eu sempre mostro, que ela amplia, ela reduz, né, os pontos, né, Tati? Então, dá condições de você fazer isso tranquilamente. Nosso tempo esgotou, Cissa. Vou só pedir pra gente mostrar a bolsa mais uma vez. Aqui, isso. Peraí, ela tá bordando. Aqui, aí você mostra. Só pedir pra ver... O trabalho que a gente fez em teste foi com feltro, você de casa também pode fazer com tecido. Olha aí, ficou bonita, né, Tati? É um pedacinho de feltro, você pode usar qualquer outro tecido também, se você preferir outras cores. Eu misturei essa, por isso que eu falei que o mesmo tecido, Tati, dá pra você brincar. Lembrando que você colou, Cissa? Oi? Tem uns brilhinhos, você colou? Eu colei, é uns brilhinhos que você compra e você põe o ferro de passar em cima. E ele já sai assim, Tati. É fácil de fazer isso daí. Muito obrigada, viu, Cissa, pela usando, sua presença. Obrigado, bom eu. Bom demais recebê-la. E lembrando que você pode economizar comprando tecidos de camas de casal. Você compra bem mais em conta. Meio metro dá pra fazer... Um metro seria meio liso e meio estampado. Uhum. Dá pra você fazer 3 bolsas, e minha a primeira amiga. Aula dessa bolsa você encontra no site do mulher.com. Agora pausa para o momento espiritualidade, hora da consagração com o Padre Joãozinho. E daqui a pouco eu volto com mais artesanato. Tô te esperando.